cãozinho de Itapuã, foi feito pedido de ajuda ao Abrigo Animais Amigos. Ele estava com dificuldades de se alimentar e botando a patinha como se fosse alguma coisa incomodando a cavidade oral, mas não era possível ver essa cavidade examinar, né? E, com ele acordadinho, teve que sedar. E constatamos que tinha suspeito de fratura ou luxação de maxilar. Além de tudo, tinha um dente também, que ele estava tentando tirar. Esse dente já foi extraído. Ele precisa fazer um raio-x agora e provavelmente vai precisar fazer correção cirúrgica. Estamos aqui com o Mose, aquele cãozinho de Itapuã, que foi feito pedido de ajuda ao Abrigo Animais Amigos. Ele estava com um problema perimetral sério, ele teve que extrair um dentinho, ele não estava com uma oclusão, tem uma habilidade na mandíbula, tem uma fratura na verdade na mandíbula, ele precisa fazer um tratamento. Veio para a revisão, para fazer novos exames, para já marcar o procedimento dele. Pessoal, tudo bem? Boa tarde, Marcos Nogueira falando, estou aqui com o Mose. A gente vai fazer um tratamento periodontal. O Mose tinha mobilidade tão grande entre os dentes que os dentes estavam se tocando, ele não estava conseguindo mastigar. E agora a gente vai terminar de resolver o problema dele, retirando esses dentes que estão estragados. E aí o Mose vai ter uma vida bem tranquila. Thank you.